gurias, isso? Vamos aí, bora! Começando! E a fila aqui é imensa, não tem? Fazendo a volta toda a cidade. É um ladder ali. Aqui é a entrada da fazenda. Chegando, gurizada. Vou passar o dia inteiro trancado aí. Por aí, galera. É muito barro. Deus, ah.
estrada aqui.
Bernardo! Esse Lodinho é o canal! Esse aí é bom! Aquilo que era legal, tá aparecendo as conversas. Bota a terceira! Engoliu a terceira! A terceira engoliu, né? Engoliu, é. Capaz, engoliu, mas depois cresceu.